Bom dia, clínica vem sorrir aqui, ó. Aparelho odontológico, clareamento, é aqui, ó. Na clínica vem sorrir, em frente à farmácia da prefeitura, não tem erro, viu, galera? Não tem erro aqui, ó. Preço bom que cabe no seu bolso, parcela. Faz Pix de nota, tem um desconto maravilhoso. É aqui na clínica, vem sorrir. Itapipoca, Ceará. Em frente à farmácia da prefeitura, não tem erro. Em frente à farmácia, opa, em frente à farmácia da prefeitura, clínica, vem sorrir, ó. É show, papai. Tamo junto, misturado ao vivo pra todo o Brasil aqui na clínica, vem sorrir. O telefone pra contato é esse, ó. Cuida. É show, papai. Clínica vem sorrir, tá no coração de Itapipoca, Praia, Sé, Sertão e Sede. É show, papai. Bom dia a todos.